Limeira, vamos lá para integral, então. Para você que não me conhece, sou a professora Edna do Somatize, e eu estou aqui para tirar as suas dúvidas, tá? Então, mande e-mail duvidasSomatize@gmail.com, ou coloque aqui na descrição, ou coloque no Instagram, tá? Esqueci, o endereço do Instagram vai estar aqui embaixo, fugiu o nome agora. Somatize_Edna, se não me engano. Ou na página do Facebook, enfim, dá um jeito de me falar comigo que eu dou um jeito de resolver pra você, tá ok? Resolvendo aqui pra Limeira a segunda questão que ela me pediu, integral dupla, tá? Então, a questão que ela me pediu é essa daqui, fazer a integral, que varia de 0 a π, a primeira integral, a segunda de 1 a 2, e o integrando é x vezes cosseno de xy, dy sobre dx. Então, Limeira, né? Desculpa se eu estiver falando seu nome errado. Eu começo sempre uma integral dupla, uma integral tripla, de dentro para fora. Então, nós vamos começar aqui, nessa daqui, tá? Integral variando de 1 a 2, de x vezes cosseno de xy, dy. Então, eu esqueço esse dx, esqueço essa integral de fora. Tá? Bom, o meu integrando está falando que eu tenho que integrar em relação a y. Então, o x que, por exemplo, está aqui fora multiplicando, ele é uma constante. Então, eu posso passar ele para fora da integral, porque aí eu não me preocupo com ele, tá? Se tivesse duas vezes cosseno, isso é duas vezes a integral do cosseno. Então, a constante pode sempre vir para o lado de fora da integral. Ah, mas isso é um x, não é uma constante. Como eu vou integrar em relação a y, o x é como se fosse uma constante, tá? Então, eu vou começar fazendo isso. Então, isso aqui vai ser x vezes a integral, variando de 1 a 2, de cosseno de xy dy, tá? Então, eu só passei o x aqui pra fora e não copiei essa parte extrema, ok? Vou fazer a integral agora, com o seguinte detalhe. Primeiro que, novamente, aqui tem o x, é como se ele fosse uma constante qualquer, é como se tivesse escrito ali integral de cosseno de 3x, por exemplo, tá? Aí eu preciso lembrar quanto que seria essa integral. Bom, a derivada, quando a gente tem um termozinho dentro dela, é tipo dentro do ln, em cima no expoente do e, né, ou dentro do logaritmo, ou dentro do seno, cosseno, tangente, enfim. Nós temos que fazer a regra da cadeia. Então, tem um macete, que não chama regra da cadeia, mas é como se fosse uma adaptação da regra da cadeia para a integral, que é o seguinte. Se você tem, por exemplo, a função é cosseno de 3x, tá? Se você quer fazer a derivada seria derivada do cosseno de 3x, que é menos seno de 3x, aqui dentro sempre repete, tá? Não altera. Não vai alterar nem na integral, não vai alterar também na derivada. Então, no caso, a derivada que eu tô falando aqui, de cosseno de 3x seria menos seno de 3x, vezes, que aí é a regra da cadeia, derivada de 3x, que seria 3, ok? Né? Derivada de 3x, a regra da potência, 3. Na integral, a diferença é o seguinte. Primeiro que a integral do cosseno, se eu for fazer a integral aqui do meu cosseno, a integral do cosseno não é menos seno, é seno. Então, a primeira diferença é essa, né? Aí já vai ser a integral do seno é que é menos cosseno. Então, a integral do cosseno vai ser seno, e aí repete o que está aqui dentro. E fazendo a integral, em vez de ser vezes a derivada do que está aqui dentro, é vezes o inverso dessa derivada. Então, esse é um macete que a Edna está ensinando só para você que está aqui ligadinho no Somatize. Então, em vez de ficar vezes 3, vai ficar vezes 1/3. Então, se a derivada fosse dar, por exemplo, 4, você coloca 1/4. Se a derivada fosse dar 2/3, você coloca 3/2. Sempre o contrário, tá? Então, para resolver essa integral aqui de cosseno de xy, lembrando que eu tô falando que o x é como se fosse o 3 ali, tá? Ele é uma constante. Então, esta integral vai ser esse x aqui, eu vou repetir. E aqui, integral do cosseno é seno, sempre repete o que está dentro do parênteses, e aí a regra da cadeia, não chama assim, para integral, vezes a o inverso da derivada do que está escrito aqui dentro do parênteses. XY, a derivada seria Y, é como se fosse 3x, Y, seria X, falei o contrário. É como se fosse aqui 3Y, qual que é a derivada de 3Y? 3. Então, aqui o X é como se fosse um número, a derivada desse número com a letra vai ser o número, ou seja, seria vezes X. Só que, como eu disse, na integral você vai colocar o inverso. Então, isso é vezes 1 sobre X, ok? Então, resolvemos aqui a integral, aí agora temos que colocar a variação de 1 a 2. Com um detalhe, esse x aqui no começo, vezes 1 sobre x, vai cancelar. Esse x você pode cancelar aqui, vai sobrar só seno de xy. Lembrando que a letra que você substituiu é y, né? A letra que nós integramos é y. Então, esse número 2 e o número 1 vai ficar aqui no lugar do y. Então, nós sempre fazemos o valor numérico do número de cima menos o valor numérico do número de baixo. Então, vai ficar isso aqui, seno de x vezes 2, que é 2x, menos seno de x vezes 1. Então, ó, o valor numérico do número de cima menos o valor numérico do número de baixo, número expressão, né? E aí, colocamos no y porque nós integramos, ó, em relação a y. Então, isso aqui é a resposta da nossa primeira integral. Agora, temos que fazer a segunda integral. Vou repetir esse fator de integração. Isso aqui é a nossa resposta e repetir agora dx. Então, vamos lá. Vamos rascunhar aqui. Então, vai ficar a nossa nova integral. Integral variando de 0 a π. Tá entendendo aí, Limeira? Escreve aí embaixo depois pra mim, tá? Espero que você entenda, que essa matéria é bem enjoadinha. E mais questões, coloque aqui embaixo ou mande no e-mail dúvidas, somatize@gmail.com, tá? Bom, integral varia de 0 a π. O que vai ficar dentro da integral tá aqui. Então, é seno de 2x menos seno de x e dx. Então, agora, ó, subtração dentro da integral, eu faço duas integrais. Uma para a primeira parcela, uma para a segunda, tá? Então, integral de seno de 2x e integral de seno de x. Integral do seno de 2x. A integral do seno é menos cosseno. Derivada do seno é cosseno. E o sinal fica do cosseno na derivada, fica menos seno. A integral é o contrário. A integral do seno vai ser menos cosseno. Aí, como eu disse, sempre essa parte de dentro aqui você repete. Então, se está escrito 2x, vai voltar 2x. Vezes, regra da cadeia para integral, derivada de 2x seria 2. Na derivada, você colocaria vezes 2. Na integral, você coloca vezes o contrário, 1/2. Certo? Menos, agora para cá. Seno de x, essa integral é a básica. Integral de seno de x menos cosseno de x, tá? Então, um menos aqui e um menos na resposta da integral. Então, são dois menos. Isso vai variar de 0 a π. Então, isso vai ficar aqui pra gente, ó. Vou tirar aqui pra não parecer fração. Menos, vou colocar aqui mais bonitinho. Menos cosseno de 2x sobre 2, certo? Ó. E aqui menos com menos é mais cosseno de x. Aí, o que que nós vamos fazer, Limeira? Mesma coisa ali, valor numérico do π menos valor numérico do zero. Então, isso aqui vai ficar, colocando o π primeiro, vou colocar até com parênteses, menos cosseno de 2π sobre 2, mais cosseno. Aí, tô colocando o x aqui, ó, valendo π, tá? Então, por isso aqui 2π, porque era 2x. Aqui vai ser só π. Cosseno de π. Então, essa é a primeira parte, ó. Substituir aqui no x o π. Menos, agora a substituição para o zero. Aí, ó, repito a mesma coisa com o zero aqui. Então, vai ficar menos cosseno de 2 vezes zero sobre 2 mais cosseno de zero. É zero grau, pode colocar aqui. Então, vamos lá. Pisando aqui no meu microfone. Cosseno de 2π sobre 2. Cosseno de 2π. 2π, 360 graus, né? Ou zero, posso pensar que é o zero. Cosseno de zero é 1. Então, isso daqui, ó, é menos 1 sobre 2. Mais cosseno de π. O π tá no 180 graus, tá no oposto. Cosseno de 180 graus é menos 1. Então, isso daqui, menos 1. Aqui, menos com menos aqui já vai ficar mais... Cosseno de 2 vezes zero. Cosseno de zero. Cosseno de zero é 1. 1 sobre 2 vai ficar. E aqui, menos com mais, menos. Cosseno de zero. Cosseno de zero é 1. Então, vai ficar... Então, resposta final, menos 2. Então, é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Qualquer coisa, tô aqui à disposição, tá ok? Tchau, boa noite.